Olá, amigos, muito obrigado pela sua participação conosco aqui no programa Castelo Forte. É sempre uma satisfação podermos ter momentos de crescimento, de aprendizado, de compartilhamento de informações, de experiências de vida, e desejamos que esse programa seja para todos nós uma oportunidade de aprendermos, de aprofundarmos a nossa vida em todos os sentidos, também a partir da nossa fé, da palavra de Deus e do conhecimento que muitas pessoas compartilham aqui. Hoje nós temos conosco o professor Galileu Tonelli, professor da área de ciências, professor especializado em física e química e também matemática, que hoje vai conversar conosco sobre aspectos muito interessantes da ciência, também a ciência e a religião, como é que essas duas áreas da nossa vida conversam ou não. Muito obrigado, professor Galileu, por aceitar o nosso convite de estar aqui no programa Castelo Forte. Primeiramente, gostaria de pedir que você contasse um pouquinho para nós do seu trabalho. Você é professor de ciências. O que está acontecendo um pouco hoje em dia nesse âmbito em relação aos nossos jovens alunos? O pessoal está interessado na ciência? O que se percebe hoje? Pastor, é um prazer estar aqui. Eu agradeço o convite de poder estar aqui junto com vocês hoje no programa Castelo Forte, contando um pouquinho do que a gente tem feito, visto em ciências, principalmente dentro da sala de aula. São 12 anos já de trabalho como professor na área de ciências, né? Trabalhando especificamente física, química, matemática e ciências também no ensino fundamental. E como o senhor disse, o que a gente tem visto ao longo dos anos é uma valorização pela disciplina de ciências. Uma valorização positiva, quer dizer, várias situações, vários valores vêm aparecendo e a ciência vem tomando um espaço maior. Até pouco tempo, quando a gente falava que era professor de ciências ou física, né, os alunos tinham um certo receio, um medo da disciplina. Hoje esse medo vem se perdendo, quer dizer, o acesso à informação de um certo ponto vem facilitando o trabalho do aluno como aprendiz, como estudante, a chegar a informações e conseguir acompanhar o que a gente tenta mostrar em aula. E alguns programas de TV também, alguns programas de comédia, né, têm ficado famosos aí por misturarem ciência dentro do seu contexto. Isso tem contribuído de uma forma fantástica, eu diria, para o nosso trabalho em sala de aula. Quer dizer, os alunos vêm com informações, às vezes confusas, sim, algumas vezes acertadas, ou algumas vezes informações que estão acima do nível que se esperava para eles, mas trazendo isso para dentro de sala de aula nos abre um momento para conversar com esses jovens e tentar acertar um pouquinho com eles, né, os pontos, os detalhes, aonde estava correto, aonde não estava correto. Quer dizer, a ciência vem ganhando um espaço maior dentro das escolas. A ciência hoje, às vezes, parece ser algo muito longe, distante, talvez acima da média de nós, cidadãos. O que você diria, professor Galileu, para aqueles que não têm tanto conhecimento, aprofundamento da ciência, para onde ela está nos levando nos dias de hoje? O cidadão comum pode acompanhar um pouco esse conhecimento, esses avanços? Para onde a ciência está nos levando nos dias de hoje? Antigamente, um pouco mais difícil, pastor, acompanhar o desenvolvimento da ciência, porque muitas das informações de ponta não chegavam. E quando chegavam, ainda passavam por alguns meios de comunicação e acabavam distorcidos, não por maldade de quem estava comunicando, mas pela impossibilidade de, num tempo curto, tu passares a real mensagem. A ciência, sim, ela ainda é vista como um patamar a ser atingido, quer dizer, aprender ciências, né? Aquele aluno que sabe ciência, aquela pessoa que tem o conhecimento de ciência, ainda é visto como uma pessoa diferenciada, mas vem mudando. O que eu acho que é importante da gente olhar para a ciência é como algo que está em construção, e principalmente uma construção humana. Não se trata de alguma coisa que algumas pessoas fechadas em um laboratório fazem. A palavra scientia, do latim, é conhecimento. Então, quando tu está estudando ciência, o que tu está fazendo é buscar conhecimento, né? O que a gente pode dizer mesmo para aquele aluno é assim: olha, tu gosta de conhecimento? Gosta de aprender? Então, tu és um cientista, né? Eu acho que com esforço, com empenho, quer dizer, um pouco de atenção,
leituras, né, podem nos aproximar. Mas a ciência fundamentalmente tem o objetivo de nos levar a uma compreensão maior do próprio ser, de onde ele veio e quais são as possibilidades para ele. Quer dizer, dentro da ciência a gente abre um leque enorme hoje de cuidados com o meio ambiente, né? Que é uma situação hoje que a gente vivencia. Aquele, o jogar no lixo, no chão, qual é o impacto? O remédio que a ciência produziu para tratar do mal do corpo, ele tem um descarte. Então a ciência também hoje se preocupa em dar o descarte correto para esse medicamento, por exemplo, né? Que é um projeto que a gente desenvolve aqui na escola, junto ao SEAT. Mas o que é importante a gente pensar na ciência é, como nós falávamos há pouco, ela é uma dimensão do ser humano e não como algo especial à parte ou que tenha uma importância superior a qualquer outro tipo de conhecimento. Ela faz parte do ser humano, ela é uma dimensão e busca, como uma dimensão, trazer soluções para problemas que a gente tem, buscar soluções para problemas que a gente ainda não percebeu que tem, né? Hoje a gente vê a facilidade de comunicação que existe entre as pessoas, né? Se bem utilizada, é uma ferramenta fantástica. Tens uma criança que vai fazer um intercâmbio fora, um filho que vai fazer intercâmbio, o marido viajando, a esposa viajando, tu pode manter contato com eles, vídeo, voz, escrita. Quer dizer, são facilidades que hoje a ciência nos trouxe, mas devem ser sempre bem empregadas. O mais importante de se olhar para a ciência hoje é a aplicação dela para o bem do ser humano. Eu acho que isso que é o mais importante hoje. Professor, quais são, assim, as grandes, talvez, perguntas ou questões que a ciência hoje está se ocupando, tanto na sala de aula quanto também além da sala de aula? Onde está o grande foco ou os focos hoje da ciência, digamos assim, no nosso mundo de hoje? Um dos grandes focos da física hoje no mundo é tentar compreender de onde nós viemos. Quer dizer, do que nós somos feitos? Qual é a nossa constituição? Né? Então, se estuda, por exemplo, o maior experimento do mundo hoje é o LHC, um grande acelerador de partículas construído entre a Suíça e a França, que tem por objetivo de descobrir quais são as menores partículas que constituem o corpo de um ser humano. Hoje, a grande área da ciência está voltada para isso. Mas não só isso. Quando a gente vai e leva a ciência para dentro da sala de aula, ela tem como função de instrumentalizar o nosso aluno, o nosso aprendiz, a buscar formar uma base de conhecimentos que permita ele compreender o que está à volta dele. Quer dizer, então hoje se fala muito nos medicamentos, hoje a gente não tem mais marcas de medicamentos, trabalha só com os medicamentos genéricos e chamando pelo princípio ativo. Quer dizer, qual é a função da ciência hoje, da química, por exemplo, dentro da sala de aula? É mostrar para esse aluno qual é a função daquele remédio, quer dizer, quais são os benefícios, mas também o que pode sair de efeito colateral do uso errado daquele medicamento. Como manipular esses medicamentos de forma correta? Então, é um leque grande hoje de preocupações que a gente tem, de situações que tem que lidar e que a ciência teria como missão dentro da escola criar bases para que o aluno possa entender isso na sua vida. Mas o foco hoje para a escola é como preparar o aluno para compreender o que ainda não apareceu. Quer dizer, que ele seja capaz de entender aquilo que vai ser mostrado, o que vai aparecer no futuro para ele. Nos campos de pesquisa de ciência pura e aplicada hoje, um grande dos objetivos é entender da onde nós viemos e para onde nós estamos indo. Acho que isso é um foco muito importante hoje dentro da física. Hoje, entender da onde nós viemos. Interessante, quer dizer, da sua resposta, me veio a impressão de que ciência não é só para aquele que vai, entre aspas, se tornar um pesquisador ou cientista, digamos assim. Exato. Mas até para qualquer um de nós poder viver um pouco melhor dentro dessa sociedade, entender os processos, inclusive falasse medicamento. Então todas as pessoas deveriam ter uma base nesse sentido para a sua vida diária. Com certeza, a ciência, ela é mais uma dimensão do ser humano do que a definição de um ser humano. A gente não define, a ciência não tem todas as respostas. Ela não quer ter todas as respostas. Ela quer saber fazer as perguntas.
que nos movem atrás das respostas. E na busca dessas respostas, a gente cria várias situações que podem beneficiar o ser humano. Então, acho que hoje o foco é esse. É instrumentalizar o nosso aluno, porque nem todos vão ser cientistas. Eu acho que isso é muito importante que esteja presente na educação hoje, nos vários ramos em que a gente trabalha, que nós não queremos formar na escola pequenos cientistas, mas formar pessoas capazes de interpretar a ciência e entender ela como uma dimensão que nos completa, que faz parte, mas que não tem por objetivo ter todas as respostas. Coisas muito comuns em sala, Pastor Eric, é o aluno assim: mas professor, por quê? E aí tu tens que olhar para ele e dizer: a ciência não se preocupa em todos os porquês, em respondê-los, mas sim em que tu faça esses porquês. No momento em que tu estás me perguntando por quê, tu estás fazendo ciência. Mesmo que a gente chegue num momento e voltando, tentando achar o início, e que a gente diga: olha, até aqui a ciência consegue vir. Uma grande pergunta, pastor, eu acho que deve aparecer também na sua atividade, é: como é que surgiu tudo? Né? E aí na ciência a gente tem uma teoria, e que fique claro que a teoria é sempre uma busca, é uma alternativa, é uma hipótese que responde a várias perguntas que nós temos, mas não é a verdade definitiva. Então nós na ciência voltamos até o momento do Big Bang, que nós acreditamos como teoria, mas que em nenhum momento descarta qualquer outra teoria. Na ciência existem hoje duas grandes teorias funcionando de forma paralela, que explicam fatos. Uma é aceita porque explica mais. Outra não é tão aceita, mas é muito utilizada e explica uma parte dos fenômenos. Então nós tentamos chegar até a origem desses fenômenos, mas nem tudo a gente pode explicar. Então uma pergunta comum é: o que aconteceu antes do Big Bang? Isso é uma pergunta muito comum. E o que a gente pode responder é: não existia uma física antes do Big Bang. Então a gente consegue voltar nesta teoria até aquele momento e não antes dele. Muito interessante. Estamos conversando com o professor Galileu Tonelli, professor de ciências, que está trazendo essa questão que não sei se todos nós, mas muitas pessoas, e que bom que muitas pessoas se perguntam: de onde viemos? Qual a nossa origem? Professor Galileu, você então diz que a ciência, ela não sabe tudo. A ciência, ela reconhece isso. Como é que Correto. Você vê essa relação, então, da busca das origens, explicações que podem nos ajudar a entender melhor de onde nós viemos? E essa relação com aquilo que nós chamamos de religião ou fé? É possível estudar a ciência? É possível conjugarmos, unirmos essa visão da ciência e também a fé, a religião? O que você pensa disso? Ótima pergunta, pastor, que é outra das perguntas que a gente toca no assunto e acaba escutando. O que eu fiz, eu sempre digo para os alunos, foi tentar conciliar essas duas dimensões, a fé e a ciência. Mantenho a fé, como o senhor, né, fui batizado nessa igreja, nesse local em que nós estamos hoje, mantenho essa fé viva em mim todos os dias e ainda assim consigo trabalhar com a ciência. Eu busquei acomodar todas as informações que eu recebi de ponto que elas convergissem. Eu procuro sempre o ponto onde a ciência e a religião podem convergir e não aonde em algum momento da história elas podem ter divergido uma da outra. Eu acho que isso é uma coisa importante de ficar claro, porque às vezes como físico as pessoas olham e nos imaginam ateus, sem fé ou sem crença, né? E eu digo: não, eu físico tenho a minha fé e não sou o único. Vários físicos compartilham dessa postura, talvez muito mais físicos com essa postura do que físicos que se diriam ateus. O que às vezes a gente enfrenta dificuldade é que os alunos chegam para nós na escola com essa divisão de como se existisse uma só dimensão religiosa e uma dimensão só científica. Mas eu acho que é na união dessas dimensões em que a gente pode alcançar uma compreensão maior, e não dividindo elas.